Mano, Pra mim. o mapa não mudou quase nada. Mudou só de um lado. O evento foi no meio e mudou no lado. Esse jogo é maluco, eu não entendo. Da realidade, a árvore que a gente Tá, vê Fetan, vou seria de dormir. Valeu, canção chat. temporária. Tamo junto, Você Fetan. vai Te dormir, amo. Táspio? Vou. Vou capotar. Vai. Vai Valeu. sim. Falou, chat. Falou.